instrumento, ou tá aqui, toca qualquer instrumento, não importa, seja bateria, guitarra, pandeiro, né? Qualquer instrumento, violino, todo mundo toca. Por que que... O que que fez a gente a tocar a guitarra, ou tocar qualquer instrumento, ou fazer música, né, cara? Qual que é a relação da gente com a música em geral? O que que é música pra vocês, por exemplo? Alguém se habilita? O que que é música? Ó, a Cunha, fala! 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 O que que é música pra você? O que que ela representa pra você, como independente de tocar bem ou não? O que que é música, né, cara? Olha, assim, pra mim mesmo... Legal. É, eu vejo como se fosse um outro mundo. É. É uma válvula de escape para sair do estresse do dia a dia. Legal, demais. Então eu uso muito isso para esquecer os certos problemas, a vida e tal. Demais. E viver uma outra coisa, né? Quando a gente toca, né? Quando a gente está estudando, brigando com a guitarra, tentando tocar aquela música, nossa, é difícil, eu não consigo, mas você está brigando, vamos dizer, né? Entre aspas, com o instrumento, né? É muito legal, né? Você entra naquele mundo mesmo, a guitarra em si, né, tem essa magia, né, cara? Quando eu vi guitarra pela primeira vez, ou pus a mão e eu falei, nossa, isso aqui é demais, né, cara? Né, não é à toa que tem o Guitar Hero, isso aí não é à toa, né, cara? Porque tem um poder, né, cara, sobre a pessoa mais velha ou mais nova. É muito louco, né, cara? Isso que você falava, não existe uma verdade, né, cara? Não existe uma resposta, né, cara? Música, pra mim, às vezes, uma das coisas que eu penso muitas vezes é estado de espírito, né, cara? Às vezes você tá afim de ouvir uma música pesada pra caramba, por quê? Porque eu tô afim naquele momento, né, cara? Você tá sentindo aquilo e às vezes eu quero ouvir uma música levinha. Às vezes eu vou ouvir uma música que eu sei que é uma porcaria, mas ela me lembra uma coisa legal, sabe? Música é um negócio totalmente subjetivo, né? Não existe uma verdade sobre isso, não existe... Eu fico chateado às vezes quando o cara fala, não, isso aqui não pode. Tudo pode, sabe? Não existe não pode, né? Quando a gente está estudando música, lógico, existem um monte de regras. Do mesmo jeito que você vai aprender matemática ou português na escola, você tem que saber a estrutura da língua que você está falando para poder se comunicar melhor, para poder escrever, para viver, enfim, né? Precisa, sabe, ter os conhecimentos básicos, né? Apesar de eu odiava matemática, mas tem matemática pra caramba na música, você tem que saber, né, cara? Não tem jeito. Mas a música tem esse lance, assim, de além de ser uma ciência, então existe toda a estrutura musical por trás do que a gente toca, né, cara? O cara tá dentro de uma música dessa, ah, tá o tom tal, o cara usou tal escala, usou tal técnica. São coisas que a gente precisa saber para tocar melhor, para se expressar melhor com o instrumento. É, mas não existe não pode, né, cara? Não sei se não pode. O cara tá fazendo uma música, tô bolando uma música. Esse acorde tá diferente. E aí daí? Eu gostei dele. Não tem essa de... Pra uns pode soar feio determinada coisa que eu toque numa música, mas de repente eu quero, porque a música causa sensações, né? Né? A gente hoje tem milhões de recursos de internet, de vídeo pra todo lado, né, cara? Mas a música... Ela causa sensações em quem tá ouvindo, né, cara? De repente eu faço um acorde feio, entre aspas, né? Um acorde que... Né, apareceu isso no meio da música, você ouviu, foi uma coisa esquisita, né, cara? De repente era isso que eu tava querendo provocar. Né? De repente era pra ser esquisito mesmo. De repente o cara fala, mas eu não gostei, então tá bom. Né? Algum outro pode ouvir e falar, não, é diferente, dá, né? Lógico, tem bom senso, existe regras de... Não é nem regras, né? Mas existe bom senso de cada um de encaixar certas coisas em cada música, ou fazer pouca coisa e vai ficar mais bonito. Eu acho muito louco, a gente às vezes lê entrevista dos grandes caras, tal, você vê o Steve Vai, sei lá. Ele estudava 10, 12 horas por dia. Quer dizer, o cara, tudo bem, ele tem um talento, o cara... Né? Pode ter uma facilidade natural tal, mas se ele não estudasse esse tempo todo, ele não ia ser o que é também, sabe? É legal você ver esses caras que a gente admira, parece que o cara nasceu tocando daquele jeito, né? O cara nasceu assim já, né, meu? O cara nasceu destruído já, né, meu? Não, mas não é assim, né? Você tem que se dedicar ao instrumento. Algumas pessoas têm mais facilidade que outras, o que não quer dizer que o cara que tem mais facilidade que o outro que tem menos vai tocar melhor. O cara que tem menos facilidade, mas ele ama tanto aquilo, ele treina o dia inteiro e tal. O outro é mais relaxadão porque acha que pega tudo mais fácil. O cara passa.
Tudo é, depende do quanto você pode se dedicar ao instrumento que você está tocando, vai fazer você tocar mais ou menos, né, cara? Né? Como se expressar com o instrumento, sabe? Independente do tipo de música que você toca, independente do tipo de escala que você vai usar, se ela é complicada ou não, se é difícil ou se é fácil. Então eu vou pegar uma coisa simples, como escala pentatônica, vai. Todo mundo já deve ter visto, né? A maioria já. Todo professor enche o saco, né? Tudo está na pentatônica. Não, não. O João aqui fica rindo. O cara enche o saco, meu, você tem que estudar isso aqui, cara. Não, mas independente da né? Eu vou falar da pentatônica, é uma escala que todo mundo estuda, né, cara? Tem poucas notas. E, na verdade, como tocar, fazer o som sair do negócio, entendeu? Né? Você pode tocar... Né? Essa escala é famoso, né? Tudo bem. Partindo do princípio, então, que a música, né, tem essa ligação que tudo pode, que o negócio é fazer um som legal, independente se é rápido, se é lento, que tá, tem muito esse negócio, né? O cara toca rápido, o cara é bom pra caramba. Não tem nada a ver, né? Se o cara toca rápido e feio... Né? Que merda, né? Se o cara toca... Né? O importante é como o cara se expressa. Coisa mais linda. No instrumento, né, cara? É isso. Esse é o lance, cara. Que é uma música? Isso aqui é um solo? O que é isso aqui? Não é nada, né, cara? Isso aqui é a escala, como se eu estivesse falando A, B, C, D, E, F, G, né? Como se fosse o nosso alfabeto, né? Não é música, não é nada. Isso aqui é a matéria-prima, né, cara? Para alguma coisa acontecer, né? Então, se isso aqui combina com X tonalidade, que não falei, não quero me alongar muito nisso, mas é... Tudo bem, eu tenho que ralar e decorar esse negócio, tá bom, decorei. O que eu faço com isso aqui, né, cara? Se eu, independente de distorção, inclusive, né? Se eu tô tocando... Né, a escala... Nada espetacular assim, mas falou, e aí, que é isso? Aí parece alguma coisa que eu já ouvi, né? Isso é um solo? Pode ser, eu improvisei aqui na hora, né? Baseado nessas mesmas notas, eu posso fazer... Oh, isso aí é uma música, né? Isso é uma música, sei lá, você está inventando agora? Estou exatamente em cima das mesmas notas que eu toquei. Eu posso tocar com as mesmas notas zilhões de combinações diferentes. São cinco, né? Pentatônica, cinco. Penta de cinco, né? Cinco notas. É muito louco, né, cara? Né? Então, como eu me expressar? Se eu tiver... Não preciso usar a escala inteira, certo? Tudo bem. Eu vou usar só essas duas notas, essas quatro notas aqui. Sol, lá, ré. Se expressar com instrumentos, tocar é que nem falar. Isso aí na minha cabeça não tem jeito. Se eu sempre falo, eu encho o saco de todo mundo. Tocar é que nem falar mesmo. Se você não fala direito, ou fala de um jeito que o cara não esteja claro, eu não entendi o que esse cara tá falando. O que é esse cara? Não entendi. Tocar é a mesma coisa, você tem que fazer se ouvir, você tem que. Né? A gente quando tá falando, a gente não respira. Tem uma hora que eu tô falando aqui. Então, eu começo uma frase, tem que ter meio e fim, né? Tem que ter começo, meio e fim que eu tô falando. Ah, então a paleta é verde, tá bom. Né? Comecei um negócio, terminei, beleza. Aí você pode continuar, trocar ideia comigo e tal. Mas quando eu toco é a mesma coisa. Se eu não der um começo e meio e fim porque eu tô tocando, não diz nada. O cara tá lá se matando, mas e aí? Não diz nada, né, cara? Tá?
tá falando, né? Você dá mais vida pro som. Que nem isso aí vocês vão encher o saco de ouvir hoje. Tocar é que nem falar. A gente não fala reto. A gente põe acento nas palavras. É que é intuitivo. Isso aí já. A gente tá falando desde. Né? Quando tinha, sei lá, um ano de idade, você começa a falar e tal. Mas quando a gente fala, isso é instintivo. Você acentua as palavras, mesmo que a gente não esteja pensando nisso. A gente fala mais alto, fala mais baixo. Né? Né? Naturalmente as palavras elas não são o que você fala, o que qualquer um fala. Não é assim, não é assim. Né? Tem esses... Te para pra respirar, tem que terminar uma coisa que eu falei. Eu não vou chegar e falar, então, essa música... E o cara tá... Então, essa música aqui... E o cara, né? Termina, cacete, termina o que você tá falando. Ah, então, essa música é legal. Ah, então tá bom. Era isso que você tinha pra falar, tá bom. Eu terminei com o meu pensamento, né? Aqui é a mesma coisa. Às vezes você tá criando uma expectativa quando você tá tocando. É legal de repetir muitas vezes as frases, é isso, né? Terminei. Ele não vai ficar, né? E aí, termina, filho. E aí, o que você quer dizer? Ah, que bonito. Tá bom. Beleza. Não concordo, concordo, né? Mas você tá falando, né, cara? Esse é o lance de se expressar, né, meu? E isso independe do nível que você tá, né, cara? Já vi tanto cara que toca pra caramba, tem uma técnica absurda, mas ele, na hora de dar um bend ou fazer... Sabe, é chato você falar. Às vezes outras pessoas podem gostar e tal, né? Não quer dizer que, ah, esse cara pra mim é chato, porque, enfim, né, aquele negócio de cada um, né, cara, não tô aqui pra falar que tal coisa é legal, né, ou ruim, né, mas esse lance de, o que a música tá querendo dizer, né? A música entra relax, né, depois o cara, meu, isso aqui é 1969, né, cara. É muito antigo, né? O cara... Você conhecia a música ou não? Não, foi pelo Tim. Nada, é isso aí. Esse é o lance, né? Porque ele parece Jimi Hendrix tocando, né? Se fosse outro cara, você fala Hendrix, mas... Não é o Hendrix, mas é alguém imitando o Jimi Hendrix, né? Se fosse um cover, né? Não é verdade? Parecia um pouquinho também, na hora que aumenta o som, parecia o Steve Ray Vaughan. Parecia o Steve Ray Vaughan, porque ele era fanático pelo Hendrix, né? Então, às vezes, você ouve a influência. Isso é demais, tá vendo? Um cara... Todos esses caras que a gente gosta, vocês podem ter certeza. É muito legal ler as entrevistas deles. Eles tinham seus heróis do mesmo jeito que a gente tem os nossos, né, cara? E foi, por exemplo, o Van Halen mesmo falava que ele era fanático por Eric Clapton, né? Quando você ouve Van Halen, fala, não parece Eric Clapton, né? Mas ele falou que aprendeu a maioria das coisas que ele sabe, os truques, os licks de pentatônica que ele faz do jeito dele, tirando as músicas do Clapton, do Cream, né? Que era a banda que o Clapton tocava no começo, que eu adoro. Muito louco, né? Todo mundo é a soma de um monte de coisas, né, cara? Né? E ele gostava do Clapton, ele gostava do não sei quem, do Hendrix, lógico, todo mundo, né? E acaba mudando o seu jeito de ser, né, cara? A gente, eu faço um monte de analogia assim na aula ou conversando assim com a galera. A gente como pessoa é a mistura de um monte de coisa. Você parece com seu pai, que parece com sua mãe, mas você fala parecido com seu primo, que você morou com ele, que você tem o jeito de não sei quem lá, e... Você acabou desenvolvendo sua personalidade, assim, então o cara é um cara relax, é um cara mais agressivo. A gente é a soma de um monte de coisas, né, meu? Todo mundo é assim, tudo é assim. Não é só na música, né, cara? Sacou? Então, só que tem alguns caras, que nesses danados aqui, que o cara, Hendrix é Hendrix, né? Você ouve e você sabe que é o cara, né, meu? O cara tem uma personalidade tocando muito forte, né? Tem esse lance de tocar, mas ele toca de um jeito que... Como pode, né? É uma coisa que não é... A música tem isso, essa é a magia da coisa, né? Não dá pra explicar, né? Ele toca do jeito dele, do mesmo jeito que eu falo, do mesmo jeito que cada um tem seu timbre de voz, ou... O cara achou o timbre de voz dele, o jeito de falar dele, aqui, né, meu? Se expressa. Solo dele, né? É legal pra caramba. Quer dizer, o cara, a onda dele é esse. O pessoal reconhece ele por fazer o tipo de som assim. E o cara, né? Satriani ouve, esses caras são todos fãs do David Gilmour, né?
Aí você, o cara que não, né? Normal, né? Então aqui pra explicar. Pô, mas o Satriani toca um monte de coisa rápida, como é que ele gostava desse cara? Não é só isso, né? É o jeito que ele se expressa tocando, né, cara? Né? Esse é o lance, né, cara? Esse é o lance. É, então, eu até coloquei outros aqui. Alguns só por curiosidade, pra vocês conhecerem melhor, talvez, né, cara? São caras que eu gosto, lógico. Mas, de repente, você ouve, meu, o cara pôs uma música lá pra gente ouvir, que merda, hein? Não, não, tá legal. Esse cara aqui, ó, esse cara... Não, vamos ver se alguém conhece, né? Tá legal. O cara, ele tá imitando na guitarra a voz de uma, essa música, não, esse cara chama Jeff Beck, né, que é conhecido. O cara toca uma nota na guitarra e fala, é o Santana que tá tocando, né, é muito característico, né, cara. E é a mesma escala, todo mundo usa as mesmas coisas, do mesmo jeito que todo mundo usa as mesmas palavras pra falar. Alguém usa alguma palavra diferente aqui quando fala, que não tem na nossa língua, se você usar, vamos chamar de louco, né, cara. Né? A gente usa o mesmo alfabeto, as mesmas palavras, só que falando de maneiras diferentes, né, cara. Uma das, então, maneiras de se expressar com poucos recursos, assim, você pode tirar um som legal, que nem eu falei, de intensidade. Né? Com o mesmo volume aqui da guitarra, ou com overdrive ou não. Outra coisa que demora muito tempo pra gente assim, pegar o domínio, assim, é o que é uma coisa aparentemente simples, né? Bend, né? Bend é uma coisa que é difícil. E não é só questão que eu tava falando de. Você pode, com o mesmo bend, também tocar de mil maneiras diferentes. Você pode tocar com dinâmica também. Você pode usar um vibrato mais fraco. Um vibrato mais rápido. É muito ruim quando todo mundo tenta tocar do mesmo jeito, sabe? Né? Tem uns caras, né? Todo mundo quer tocar igual, fazer o bend igual do Zach Wilde, né? Que é super agressivo. Mas se você tocar o tempo todo assim, fica muito chato, né? Parece cantor de sertanejo, né? Que canta, né? É muito horrível, né? O negócio que o cara usa aquilo o tempo todo pra cantar. Você fala, nossa, é muito feio, né? Se o cara sabe usar, é uma ferramenta simples, mas que é difícil de controlar, assim, velocidade de bend, né? O cara subiu o bend um tom, por exemplo. Consegui segurar e vibrar só um pouquinho sem desafinar eles. É difícil pra caramba. Demora um tempo, sabe, pra... Se briga com a guitarra pra caramba, né? Por muito tempo, né, cara? Apanha. Apanha legal, né? Apanha legal mesmo. Vibrato é outra coisa, né? Vibrato não só usando bem, ou forte ou fraco. Ou forte ou fraco. É, o vibrato em alguma nota que não seja bend também, né? Porque quando o cara faz um vibrato que não... Fica... É ruim, o som fica feio, né, cara? É difícil ter controle desse tipo de coisa sutil e que dá uma coisa na sonoridade assim legal, sabe? Né? Eu tenho milhões de exemplos, né? Do próprio Zach Wilde, eu lá falei nele, me lembrei agora. Como é que era? Isso, no more tears, né? Mas ele começa...
Saber essas mesmas notas pelo braço inteiro da guitarra. Então o cara vai pra cá, vai pra lá, só tô tocando as mesmas notas, uma variaçãozinha aqui, uma ali, mas o jeito de tocar de maneiras diferentes, né, cara? Né? Você fala, pô, mas aquela parte rápida é mais difícil. Tudo bem, né? Tem algumas ideias que dá mais trabalho de treinar, mas nada disso vale sem expressão, né, cara? Se você tocar tudo do mesmo jeito, tudo fica muito chato, né? Fica chato de ouvir, fica chato de tocar, fica... E é o que a gente fala, a gente apanha pra caramba mesmo, né, no começo. Mas é... Quando consegue, né, cara? Sabe, a gente sabe que é muito louco? Eu digo isso de mim, todo mundo, assim, a gente às vezes tem medo, inclusive quando tá treinando em casa, tem medo de errar, medo de tentar coisas diferentes, sabe? Vamos lá pra escala de novo, né, que é... Se eu pegar o bend mais óbvio, um dos mais óbvios dela aqui, que tá aqui... Eu fiz, mostrei pra caramba pra vocês. Por que quando eu vou finalizar o bend? Posso
posso finalizar na própria nota de partida. Eu posso finalizar. Por que eu sempre tenho que fazer o. Ir pra nota mais aguda, né? Pra uma nota mais aguda. Nota mais grave. Por que eu tenho que sempre ir pras mesmas? Tá tudo aqui na nossa cara, né, meu? A gente não tenta coisa diferente. Por que eu não posso tentar. Já sai um jeito que você nunca tocou antes. Ou. Você tem mil maneiras de fazer o bend e ir para uma outra nota. Ou agora eu vou fazer uma coisa com essa. Posso usar a mesma ideia, igualzinha, que é dar o bend e voltar para a nota anterior da escala, em lugares diferentes. Deu bend e voltei para a nota anterior. Por que eu não posso fazer isso aqui? Por que eu posso fazer isso aqui? Ou aqui? Tem mil. Você pode usar a mesma frase, igualzinha, de maneiras diferentes. Fora o lance da intensidade, da dinâmica, né? De mais forte ou mais fraca, né? É legal, uma ideia super simples, tá na nossa cara. Às vezes é falta de arriscar, né, cara? Né? Eu posso fazer a mesma ideia, eu vou tocar um bend e vou tocar duas notas pra frente na escala. Isso aqui já viu em mil solos diferentes, né? Né? Legal pra caramba, não é de ninguém, né? É de todo mundo, né? O que eu posso fazer aqui? Espalhando ela pelo braço da guitarra, né, cara? Não tenha medo de arriscar, sabe? Ah, nossa, vai ficar feio. Ninguém tá vendo, né? Experimenta em casa. Não rolou? Será que eu toquei direito? Não, não ficou feio, não. Deixa eu tentar outra coisa. Tentar coisas diferentes, sabe? Sacou? É. Deixar espaço na música também, né? Quando você tá tocando e... Tem uma hora que o cara... Sabe, tem que ter espaço entre as coisas. Quando a gente ouve, isso é uma coisa que eu fazia assim, ficava. Você enxergar, vou colocar algum solo qualquer aí, e a gente tentar enxergar como se fosse um gráfico. O cara veio para uma região mais aguda da guitarra, ou mais grave. Agora ele tocou um negócio super rápido. Imagina como se fosse, sabe, aqueles exames de. Né, agora tocou um negócio lento. Como se fosse uma onda, né? Aí ele veio aqui pro agudo e tocou super rápido aí. Foi pro grave e tocou mais lento. Né? Tem milhões de variações que eu posso fazer da mesma coisa, né? Quem que ouviu isso quando ele parou, quando ele fez o mais? Tentar ouvir diferente as coisas, sabe? Isso aí tem todos os solos dos caras bons que a gente gosta. Tudo isso tá embutido. Tentar ouvir isso e não só tocar, sabe? Tentar enxergar, né, esse... Olha, o cara tocou rápido aqui, tocou lento. Sabe? Vocês, na hora de tocarem, vocês vão sentir diferença também. Quando a gente toca, a partir do momento que você começou a fazer aula de guitarra, você ouve, já tá ouvindo a música de um outro jeito, né, cara? É muito louco, né? Você não ouve a música mais do jeito que você ouvia antes, né? Cada vez que a gente tira uma música nova, aquela música já é... Você ouve ela de um outro jeito, né, cara?
Teve música que eu treinei tanto que eu queria tocar, no final consegui. Nossa, mano, não aguento mal ver essa música. Saco cheio desse negócio, né? Tanto que eu tentei, cara. Quando você conseguiu, você fala, nossa, quer ficar um ano sem ouvir essa música, né, cara? É muito louco, né? Mas você ouve diferente, né, cara? Parece que... E essa sensação vocês devem ter também. Quando vocês tocam muito uma música e conseguiu, nossa, que demais, consegui aquela música. Quando você vai ouvir a música depois de novo, você imagina o movimento que você está fazendo, né? Quando você está tocando. Você está tocando junto com o cara, né? Só ouvindo, você está imaginando sua mão fazendo. É muito legal, né? Essa é a magia da coisa, né? Não tem. É como se você entendesse a música de outro jeito. É, né? Através dessas palavras aqui, né? Cara... Você tá, não está só ouvindo, você está entendendo. Exatamente, o que o cara quer dizer, né? Com sons, né? Muito louco, né? O cara passou uma mensagem. Por uma outra língua, né? A língua das novas. Eu falo pros caras, tipo. É, às vezes uma pessoa que é leiga, que tipo, leiga assim, que não estuda música, ela ouve a música, né? Diferente do que você que começa a estudar com um mês de aula. É, um mês. Você já consegue se transportar, né? Pra dentro ali do som e começar a olhar a mão, olha o bateria que ele tá fazendo. É outra coisa, né? Outra experiência, você começa a enxergar com outra coisa. É demais, né? E por isso que quando a gente faz aula, por isso que aula de música em países desenvolvidos tem aula de música na escola. Por quê? Porque depois que a gente começa a tocar, um mês que o cara fez de aula desistiu, sei lá. Ele não ouve a música mais de outro jeito, ele não aceita qualquer coisa, sabe? Não aceita lixo que a gente ouve na... Isso aí eu sei que é ruim, mesmo sem saber tocar, eu sei que isso é um lixo, cara. Eu não aceito isso, sabe? A gente tem discernimento, né? É muito louco, né? A música, essa é a magia da coisa, né, cara? O que mais? O que vocês querem perguntar, vai? Por favor, por favor, por favor. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Como que você... cria, qual que é a tua inspiração para criar uma frase ou para fazer uma estrutura? Legal. Quando, de novo, né? Quando a gente fala, você não tá pensando, né? Quando você formulou essa pergunta, você não veio com ela escrita em casa, né? Não. Você falou, né? Você veio agora, né? Então, depois de um tempo de tanto tocar, a gente aprende, lógico, né? Não tem jeito. A gente aprende os famosos licks de guitarra, né? Que são frases prontas, assim, mas elas podem ser tocadas de... Eu não tenho nada contra lick de guitarra, tem cara que não gosta, sabe? Não, isso aí o cara não tá improvisando, ele só tá usando frase pronta. A gente ouviu o solo do Steve Vogel, todas essas frases, todos os caras de blues, de rock já fizeram, né? Nenhum é dele, mas ele é o Steve Vogel, né? Porque ele toca aquele lick do jeito dele. Então, que nem eu falei, quando você pega, aí entra a parte mecânica da coisa mesmo, né? Um pouco no processo, né? E você fica treinando, pô, eu gostei pra caramba dessa frase que o cara fez, Pô, esse bend é chato. Não é dele, né? É que nem uma frase que eu tô falando aqui, não é minha, tá no ar, né? Depois de um tempo, você repetindo mil vezes a mesma coisa, tudo vem com a prática, né, em primeiro lugar, né? Esses leaks, eles vêm... do mesmo jeito que veio essa pergunta na sua cabeça, sabe? Você tem a escala aqui, né? O processo de estudar, não tem jeito, né, gente? Estudar, tudo isso que eu tô falando, não parte do que eu falo, tudo pode, né? Todo esse papo que eu falei, filosófico, que bonito. Mas se não estudar, também não adianta, né, meu? Então, se o cara tem aquilo no de tanto tocar, sabe? Depois de um tempo, é que nem... Quer ver? Dirigir, né? Você tem que olhar pro retrovisor, mudar a marcha, mexer no pé aqui, olhar se tem alguém atravessando. Você tá fazendo mil coisas ao mesmo tempo. Mas que a gente depois fica no automático, né, cara? Né? Tem caras que são improvisadores natos, né? Que arrebentam, né, cara? Improvisando, né? O cara nunca fez um solo na hora ali, tipo o Hit Blackman, vai? Que é um cara que eu gosto pra caramba. Todos aqueles solos que a gente ouve do Smoke and the Water, ou do... ele nunca fazia igual no show. E ele nunca bolou nenhum. Todos ele fez, acho que fora o... Isso é um negócio montadinho, né? Isso aí não tem como, é igual, né? É diferente. Ele pira, cara. O cara viaja completamente, né? O cara viaja completamente. Ele é um improvisador mesmo. A maioria dos solos dos discos dele, ele fez de primeira ali no estúdio, gravando a música. O cara foi lá e... Ô, ficou legal, faz de novo.
Vai sair igual, só se eu tirar eu mesmo tocando, né? Tem que parar e tirar, o cara não preparava os solos. O cara tem muito a manha de conversar assim instantaneamente, né? Improviso é isso. O que é improviso, né, Nuno? É inspiração. É inspiração e é esse lance de conversar, né? Você tá bolando as coisas para dizer no instrumento na hora ali, né, cara?
tem muito disso, né? De dinâmica, né? A música começa pequenininha, depois cresce, bacana. É muito legal, né? Eu acho que é... tem técnicas diferentes que ele usa, né? Voltando, até falando um pouco da coisa técnica, né? Ele usa esse lance de harmônico, né? De... parece, sei lá, caixinha de música, dessas coisas. É, não foi ele que inventou isso, né? Mas é, isso aqui em violão clássico os caras usam. Porque é só como uma curiosidade, né? É, o harmônico que eu toco no mizinho aqui solto, o harmônico, um deles tá aqui, certo? Que é mais, que a gente usa bastante, né? Aí o cara pensou assim, peraí, esse harmônico, aliás, isso aqui é um mi, quando eu toco o harmônico sai o som de outro mi, um mi mais agudo, tudo bem. E na nota fá? Se, então quer dizer, a teoria da coisa é assim, se na corda solta, o zero, vai, vamos dizer, eu tenho o harmônico do 12, o harmônico da casa 1 vai estar onde? 13. Na casa 13, né? Se solta, está na 12, na casa 1 vai estar no 13. Só que, para apertar, né? Eu vou ter que apertar aqui. Como é que eu faço o harmônico, né? Minha mão eu usava para fazer o harmônico aqui, agora ela está aqui, né? Como é que eu faço? O Van Halen mesmo, ele batia no traste, né? Sai o harmônico, né? Para tocar a nota, se você bater em cima do traste da casa 13, já sai o harmônico, né? O Steve Morse usa a técnica de violão, ele estudou muito violão, né? Ele pega o indicador aqui, com a mão aqui, lógico, né? Casa 1. E dá pra ver aqui, ó? E eu, com a paleta sobrando, eu encosto o dedo e toco a paleta. Ah, né? Então, peraí. Se então, solta, tá na 12 aqui, então eu posso fazer em qualquer lugar. Eu só preciso saber a casa correspondente e fazer esse lance de encostar o dedo e... né? A ideia é simples e demais, né? Então aqui. É, que bonito. Aqui. Né? Fica esse som, fica muito legal, né? Como se eu estivesse fazendo aqui. Só que é, em casas, né? Olha a música do Purple que ele gravou com isso, né? É, a própria. Ele faz as mesmas notas que ele está fazendo aqui, então aqui é a casa 5, que é um Ré. Ele pega o Ré na oitava acima e faz o Ré no negócio lá. Faz um harmônico desse para cada nota. Então vocês vão ver que eu tenho que sincronizar as notas que eu estou fazendo aqui. Um aqui, pão, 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 pão. Preciso saber a casa. É difícil no começo, a gente fica meio... né? Mas é... isso, eu falava, mãe, o cara tá tocando ainda mais com distorção, né? É. A distorção é, às vezes, é um problema, né? Eu achava que ele tava tocando, mas pô, não é isso, sabe? Eu ficava, é diferente o som. Opa! Você não tem o ataque da paleta, né? Eu até descobri isso, meu amigo. Mas fiquei louco. Mas aí quando eu descobri, eu falei, nossa, aí, é, que demais, né, cara? O cara, ele faz improviso com isso. É uma, o mesmo jeito que o cara usa tap, né? O Van Halen usa um monte desses recursos. É, ele pode fazer um solo com a pentatônica, que a gente tava falando tanto. Jeito de soar alguma coisa diferente, né, cara? É um recurso, né? É uma ferramenta, né? A técnica nunca é um fim, né? Eu não treino só pra ter técnica. Ela é uma ferramenta pra eu tocar alguma coisa que eu tô afim num determinado momento, né? É... então, aqui, o desgraçado, ele vai bem longe. Porque ele pega uma nota, ele usa esse lance dos acordes, com cores, o delay dá um, né? Mas sequinho vai dar isso aqui, né? Ele tá usando uma nota com um harmônico aqui. Ah, o cara, só que ele não tava satisfeito, né? Por que que eu tenho que usar só uma nota? Posso colocar meu dedo aqui e com esse dedo aqui eu tocar a nota normal. Né? Eu posso usar uma nota aqui, ó. Ó, tá vendo?
com esses dois eu faço nota do harmônico e com esse aqui. Então, só que eu faço ao mesmo tempo. Isso é legal, né? Uma nota tá com harmônico e a outra sem. Aí sai as duas juntas, sai isso. É muito legal, né? Então, o cara vai embora, né? E usa um monte intercalado. Harmônico, não. Né? Como é que é? Pode fazer pra pegar a mãe, eu ficava lá treinando, mas pegando notas da escala e ficava lá. Ah, não consigo coordenar as duas coisas, é horrível no começo. Thank you.
por que você quis tocar guitarra? É muito louco, né? Eu não tenho músico em casa, na minha família, em casa, meus pais, não tinha músico assim, mas... quando eu vi Beatles a primeira vez, nossa, eu falei que tinha, sei lá quantos anos, bem adolescente, bem antes, né? Sei lá, 13 anos, 12 anos. Achava aquilo demais, sabe? Minha mãe me colocou pra tocar violão quando eu tinha uns 14 e tal, mas eu não sabia, né? Lógico, você não sabe, né? Que aquilo vai ser uma coisa diferente. Pra linha de violão e tal, legal. Quando eu vi Beatles, assim, a primeira vez, e eu vi, comecei a descobrir o rock, né? Assim, eu fiquei louco, cara. Eu queria tocar bateria. Eu achava a guitarra legal, mas quando eu peguei, que nem eu falei, quando eu peguei a guitarra de um amigo a primeira vez, o cara tem uma guitarra mesmo, vamos lá ver. Nossa, isso aqui é muito, é uma sensação, né? É um negócio muito louco, não dá pra explicar, né, cara? É uma sensação, né? É um amor à primeira vista, né? Putz, isso aqui é muito legal, meu. O cara me ensinou, né? Se eu conseguisse tocar isso aqui, eu era o cara mais feliz do mundo, né? Né? Muito louco, a sensação de tocar, sabe? Foi primeiro por causa do rock and roll mesmo, assim, sabe? Os Beatles foram um amor à primeira vista, é uma coisa que eu adoro mesmo. E depois, uma coisa leva a outra, né? Um amigo, ouve isso aqui, é. Kiss, nossa, que louco, os caras são muito, né? Tem aquela teatro e tal, aí você vai descobrindo outras bandas e tal. O rock, assim, é uma coisa que é uma paixão desde criança, praticamente, né? E isso me fez ter vontade de tocar, né? E quando eu toquei mesmo, eu falei, nossa, isso aqui é muito legal. É um negócio que não dá pra explicar, assim. Quando eu resolvi virar músico, que eu descobri que isso era o que eu queria fazer pra valer mesmo, não só como um hobby, né? Que é muito legal também, né? Não é um problema, né? É muito legal. Isso é um problema de professores, assim, que tratam o aluno como se ele fosse ser um profissional. Às vezes é legal o cara ter um hobby, não é? É bacana pra caramba, qual o problema disso? Às vezes o cara não tem o tempo pra treinar que o professor espera que ele tenha, ou que ele mesmo gostaria de ter, mas... Pô, tocar é bom, caramba, faz bem pra saúde, faz bem pra cabeça, né, meu? Então você tem que ir no tempo do cara, sabe? Não obrigar, você não tá estudando nada, mas não deu porque não deu, sabe? Tem mil coisas na vida que fazem, né, a gente tocar mais ou menos. Quando eu consegui encher meu saco do meu pai até ele comprar a guitarra pra mim, depois do violão, né? E aí treinava o dia inteiro, cara. Treinava o dia inteiro. Ixi, os caras, meu, e aí, você não vai, né? Ah, não, quero tocar, né, cara? Eu aí... resolvi virar músico mesmo, tal, era uma pressão, né, porque não tinha... Músico não tem uma boa fama, na verdade, né, assim, de... Você não vai trabalhar? Então, mas eu sou músico, mas eu não vou. E até você arranjar mesmo um emprego, ou um aluno que te fale, ó, tô ganhando dinheiro tocando, né? É uma pressão, né, cara, principalmente quando você não tem músico em casa e... Você não dá dinheiro. É, você não dá dinheiro, você é coisa de vagabundo, né, até hoje eu ouço, mas você só toca, você não trabalha, né? Isso aí é o clássico, né, meu? Pra muito músico, né? É muito louco, né? De repente, né? Então, pra meus pais que não vieram de família de música, é muito difícil de explicar esse sentimento e falar, não, eu vou tocar. Quando eu comecei a dar aula, arranjar aluno e tocar com banda de baile, sabe? Eu toquei com tudo quanto é coisa, assim, pra... Eu preciso dar um jeito de sobreviver, né? Aí a coisa falou, o cara tá levando a sério mesmo, né? Aí quando eles viram que eu tava levando a sério, então tá bom, então vai estudar pra valer, entra na... Eu entrei na Universidade Livre de Música, fiz o curso. Aí você tem que mostrar serviço, né? Que tocar é legal, mas você tem que estudar pra caramba mesmo. É um negócio que... Se o cara quer ser músico mesmo, não é fácil. Como qualquer outra coisa, né? O cara quer ser médico. Ah, é fácil pra caramba. Tem que estudar que nem um louco, fazer faculdade, ralar mesmo, fazer estágio, não ganhar nada, né? É a mesma coisa, né? E se o cara é um bom médico, ele vai ter um campo de trabalho pra ele. Os caras falam, mas você toca, você consegue viver de música? Se você toca legal, se você é um bom profissional, você tem espaço, né, cara? Todo tá mundo... Você tá gostando, você tá se empenhando... Exato! É lógico, se você faz aquilo direito, bem feito e é profissional, quando você começa a virar um profissional na área, você faz aquilo bem feito, chega no horário, né? Músico não tem boa fama mesmo, né, cara? Mas é muito louco isso, cara, parece coisas básicas assim, mas em qualquer área isso acontece, né?
Se o cara é, trabalha direito e faz o que ele faz bem, você tem espaço para dar aula, para tocar, o nego vai querer que você toque com ele, né? Você, assim como qualquer outra profissão, né, cara? Eu acho que, assim, Spin, não é que o músico acabou ganhando essa má fama, é porque tem falsos músicos que dá essa má fama. Também, né? É verdade. Você vê de vagabundo tocando bêbado. É verdade, cara. Enche a cara, é verdade. Tocar, tudo, aí acaba levando a... essa má fama pra todo mundo, né, cara? Eu que leva isso a sério. Porque é um lance de entretenimento, né? Você tá tocando já, é diferente do que a gente fala, por exemplo, do advogado, do médico, ou de qualquer outra profissão, que o cara trabalha de dia. Você já tem que trabalhar na noite, que é uma coisa já meio mal visto, assim, muitas vezes, né, cara? Tem que trabalhar à noite, ou acordar cedo pra ir na aula, ou... Né? Já é uma coisa, se o cara resolve só tocar, né, por exemplo, não ser professor. Muitas vezes muitos músicos, a maioria aqui na escola ou qualquer outro lugar, o cara dá aula e faz show também para uma coisa complementar a outra. A gente gosta de tocar, né? Se eu pudesse só tocar, eu só tocava. Não vou mentir, eu adoro dar aula. Mas tocar é demais, né? É, todo mundo tem banda aqui? Não. Banda é legal, cara. Tem que ter banda mesmo, sabe? Quando você toca com banda é outra experiência também, sabe? É outro, né? Outro mundo, né? Você pode tocar em casa perfeito, tirou a música, eu tô tocando todas as músicas que eu quero. Quando você reúne os caras e o cara fala 3, 4, sai tocando, você fala, nossa! É outro mundo de novo, né? Ali você erra pra caramba, você, tudo que você sabia bem pra caramba, você fala, nossa, mas como é que minha guitarra não tá saindo som? É um outro... E quando você... E ensaia, já é outra coisa. Quando você sobe no palco pra tocar ao vivo mesmo, é outra coisa, sabe? É outra sensação, é que nem subir numa montanha russa mesmo no começo, sabe? Um monte de medo, e, né? Mas é... Tem... É, mas pessoas que fazem as coisas... Dão uma... Né? Não legais, pode dar uma fama em qualquer área, né? Mas em música isso fica muito marcado muitas vezes, né, cara? Tem muito cara certinho, tem muito, né? Não tem essa de, né? Isso vai da cabeça de cada um, né? Não tem essa que todo mundo é X. Todo cara é X, todo advogado é isso, é ladrão, todo... Você tem famas, né? Mas não é assim, né, cara? Não você pode generalizar, né? É você que faz. Você vai ter boa ou má fama dependendo do que você fizer, né, cara? Não é verdade? Não sei se você lembra da história lá. Acho que você lembra, ele tava lá na escola lá. Ah, terminei de dar uma aula demonstrativa pro menininho, aí depois a mãe dele veio com... A mãe dele chegou, aí ele falou assim pra mãe dele, ah, mãe, ele não tem cara que usa droga. Olha! Que a mãe provavelmente falou. A mãe, entendeu? A mãe, não quis dizer isso não. Deixa eu... Nunca mais voltou, né, meu? A mulher que acabou com a mulher. Né? Que sei lá. Eu ia falar isso, porque é músico, é drogado, né? Porque trabalha na noite. É, tem cara que infelizmente entra nessa, como qualquer outra pessoa, na verdade, né? Palito e dedo, sabe? O Zach Wild mesmo, não parece que ele gosta. Ele adora a música country, né? Cara, heavy metal e tal, mas ele é sulista, né? Então ele toca country pra caramba, meu. Você não acredita, né? Ele usa muito os solos que usa. Palheta e dedo, sabe? De corda solta, de... De dar uma palhetada e depois pegar o dedo, né? Que dá esse som mais estraladinho. Né? É legal pra caramba, e o cara põe isso no heavy metal, né? Muito louco, né? Ele ouvia outras coisas que a gente nem imagina, e daí ele roubou e faz no solos dele, né? Isso aí, esse negócio de palheta e dedo dá uma sonoridade muito bem característica, bem legal, né? De... Parece guitarra havaiana, né? Tem um bend que tá subindo e um descendo ao mesmo tempo, né? Tem vários truques assim que você vai. É que você vai ver, pô, é pentatônica do mesmo jeito, só que o cara usa de um jeito diferente.
né? O negócio de não se limitar, né, cara? Música boa tem qualquer estilo. Música boa e ruim tem qualquer estilo, né, cara? Eu gosto bastante de roubar umas coisinhas de country, assim, tentar aplicar no... paleta aí. Seria difícil fazer um dedilhado desse, a não ser que eu estivesse usando o dedo mesmo, né? Ou tocar só com o dedo mesmo, acho legal que dá um som mais... É como se fosse um slap, né? Vamos dizer, nada. Distorção, tocando outros estilos. São efeitos diferentes que você consegue, né? Tentando tocar com o dedo, tocar só com a paleta. O Steve Morrison é conhecido por ter uma paletada muito precisa, assim, né? Tudo é bem percussivo, né? Porque o som da paleta você ouve, né? Esse... É diferente se eu estivesse fazendo... Né? Né? É difícil coordenar as duas mãos, então... Mais alguma pergunta? Eu tenho uma. Bacana. O que pesa mais na hora de você compor alguma coisa? A parte técnica mesmo, de ficar treinando a paletada, tal, uhum. Ou a parte teórica, de saber o que você está fazendo, do que vai encaixar ali, do que não vai encaixar? Uhum. Porque o que eu acho é, assim, para cover, talvez a parte mecânica importe bastante, mas o cara já criou, já tá pronto, aquilo, você está, né? Só reproduzindo. É, e para criar aquilo, eu acho que é o desafio maior, assim. É maior mesmo. Como maior você mesmo. Cria aquilo? O que pesa mais? É a faculdade de música, que você aprendeu um monte de coisa, ou a parte mecânica mesmo, de ficar treinando, de referência? Uhum. Isso. Na verdade, é uma soma de tudo, né? Que nem você falou, quando eu vou compor, tirar a música do cara, por mais que seja difícil, a música tá pronta, né? O lance de compor, se você, quanto mais informação você tem, é melhor. Pô, vou compor uma música aqui baseada nesse acorde aqui. Quais os acordes que combinam com ele? Né? Quais os tipos, que escala que eu posso usar? Como que eu posso fazer um riff baseado nas notas desse acorde? Mas eu sei o campo harmônico. O que é o campo harmônico? Né? Aquele conjunto de acordes que combina com uma tonalidade e tal. Né? O lance da informação é legal pra caramba. Quanto mais você tiver informação... Não é... teórica, né? A palavra soa meio chata, né? Mas é um lance teórico que se aplica na prática, né? Não é aquela teoria que só fica escrevendo no caderno, tá? De pôr na... É muito importante analisar a música, sabe? Independente do nível da pessoa, assim, você acaba encontrando um monte de padrões na hora de tocar, né? Eu acho que tocar música é importante pra caramba, sabe? Ter repertório, tirar bastante música. Não importa se é música... fácil, difícil. Importante tirar a música com um acorde simples mesmo, sabe? Porque você vai começar a ver a relação entre eles. Toda vez que eu vejo uma música com esse acorde, aparece um desse. Isso não é por acaso que eles se combinam, né? Mesmo que o cara não... Tem muito músico bom pra caramba que não manja nada de teoria e consegue fazer uma música legal, porque ele já sacou que... Quem combina com quem e vai arriscando, vai na tentativa e erro, acerto, né? Pô, esse aqui não combinou com esse, então peraí, não rolou. Pô, esse aqui combinou melhor. Por quê? Sei lá por quê, mas combinou, beleza. O cara vai, né, de tanto tocar música, de tanto tirar música, né? Quanto mais conhecimento você tem de por que aquilo está acontecendo, melhor. Mas tem o lance da intuição, né? Você pega... O cara se mexe com o ar, que já... Ele não sabe nada de teoria, cara. É inacreditável. O cara faz uma música que tem um acorde por palavra que ele fala, né, meu?
os caras não sabem, cara, assim. O alemão sabe o nome do acorde, assim. Ele não sabe. Só que ele sabe que soa bem, a relação, sabe? O cara. Como é que pode isso, né? Poxa, o cara tem um talento, né? Mais ou menos, né? Mas é. Que se desenvolve, é. Lógico. Mas que se desenvolve, sabe? Não é porque os caras. Quem não tem essa facilidade que eles têm não pode fazer música, que nem eu falei, né, cara? Você desenvolve, você vai atrás, você. Mas quanto mais informação você tem desse lance de. Do porquê das coisas, vai ficar mais fácil. Inclusive, para tirar as músicas. Para tirar as músicas. Uma coisa complementa a outra. Tá acontecendo. Exatamente. Você precisa ficar tirando nota por nota. Exatamente. Né? É, tô aprendendo o campo harmônico, né? Ah, tal. Olha, essa nota tá lá. Você começa a relacionar todas as coisas, sabe? É muito louco. Você começa a ligar tudo na sua cabeça, né? Ah, então é por isso que aquela música, esse acorde combina com esse. Sabe? Você não sabe só no ouvido, que é o mais importante, né? O importante é você ouvir e achar que sou legal. Se você sabe o porquê daquilo, você já, opa, então isso aqui, quer dizer que se isso deu certo com isso, aquele outro vai dar certo com aquele outro, sabe? Quanto mais conhecimento você tem da coisa, melhor, sem dúvida, né? Você pode compor, você vai ter mais ideias, você vai ter mais, né? É que nem um cara que escreveu o livro, se ele sabe poucas palavras, né? Tem um vocabulário fraco, escrever um livro, né? Vai ter que ter um talento muito grande para conseguir contar uma história com poucas palavras, assim, ou com um vocabulário ruim, né? Vai ter que ter uma história muito boa para contar, né? Sim. Nas palavras dele, né? Agora, se o cara tem mais... Aquilo lá que tá querendo falar, né? Se o cara tem mais conhecimento, lógico, ele vai usar aquilo, né, cara? Às vezes os caras... Que é normal, né, quando você tá... Tentando compor, você enche de coisa, né? Nossa, pedi tudo e vou colocar numa música só, ficou horrível, né? Porque a música fica cheia de... A vida em 3 minutos. É, né? Ficou exagerado, ficou... Né? Puta, mas não era, ficou demais. Às vezes a música pede pra ser simples, né? Às vezes tem muita música legal pra caramba que é simples, né? E tem muito simples que engana também, né? Você vai analisar, né? Pô, mas esse acorde aqui tá errado, mas ele soa bem por quê, né? Já não é mais tão simples. É, já não é mais tão simples. Pô, olha só, né? Sabe, e músicas bem que você nem imagina, cara. Parabéns pra você. Vai ter. A música lá tá. Né? Pô, parecendo um dó com sétima aqui. Esse acorde tá. Não, não existe no campo harmônico do dó maior. Dá onde vem esse acorde? Sabe? Parabéns pra você, né? Mas dá onde vem esse acorde? Esse acorde tá errado, mas por que ele soa bem? Saca? Então você vai descobrindo. Ah, esse acorde é um acorde subquinto que a gente chama. Já tem, você vê? Já entra numa coisa que já tem que saber de harmonia pra saber explicar ou pra saber entender aquilo, o porquê daquilo, sabe? Saber entender no ouvido, eu acho que já vale, né? Na verdade, basta, né? Eu sei que aquilo funcionou, legal, funcionou. Bacana. Oh, posso usar essa ideia em outra coisa. Né? Se você sabe o porquê daquilo, melhor ainda. Você vai ter mais ideias, você vai ter mais. E então, a chance de você fazer uma coisa nova também é maior, não é? Maior. Você conhece muito mais coisa. É. Tem vários dilemas, sabe, que acontecem no meio do caminho, sabe? Às vezes a gente aprende aquelas regras e fica tão preso nelas, às vezes não consegue sair, sabe? É muito louco, mas isso faz parte do processo, sabe? Tem alguns cabeçudos que às vezes falam, eu estudei muito porque vai inibir a minha criatividade. Você tá maluco, né, cara? Tem uns caras que falam essas coisas, cara. Não, eu sei compor assim, então tá legal, não quero saber mais. Porque. Também deu certo pro cara também, vamos supor, né? É aquele negócio. Tá bom, eu não acho isso, né? Mas quanto mais você souber, mais. Pô, ferramenta você vai ter na hora de tocar, né, cara? De compor, de tirar um solo, tirar uma música, de fazer uma música. Você vai ter mais ferramentas, né, cara? Beleza? O que mais? E pra você que fez faculdade de música, você acha assim, no que isso ajuda? É muito necessário? Assim, quando eu vi que eu ia ser músico, eu falei, meu, agora vamos levar a sério pra valer, né, cara? Queria... É necessário, né?
Eu nem queria ser operado por um médico que fez faculdade, né? Vamos supor, né? Muito medo, né? O cara pode ter uma prática, me falaram que o cara é bom, mas fala, bicho, né? É legal, né? Né? Enfim, quanto mais... Porque tem várias... É muito louco, agora o assunto é bem amplo, né? Um amigo falou assim uma vez, você quer viver da música ou da sua música, sabe? Se o cara compõe legal e ele se sente bem fazendo a música dele daquele jeito, e ele vai tentar viver da música dele, que ele fez só, legal. Fala do Djavan, vai. O cara que não tem um conhecimento teórico, mas ele tem uma intuição, um talento absurdo, né? Toca pra caramba e tal. Ele vive da música dele, né? O cara não precisa fazer cover, dar aula. Ele se deu bem fazendo aquilo. Se não desse certo, era um risco que ele estava correndo. Vamos supor, né? Essa é uma opção de vida, né? No meu caso, eu queria ser músico. Não importa o que aconteceu. Eu queria viver de música. Eu queria provar que eu queria viver, ganhar... conseguir viver da música, né? Então eu estou vivendo da música. Viver da música é dar aula. Eu tenho que fazer show. Eu tocava em banda de baile que tinha que tocar... Da meia-noite às quatro, repertório às vezes horrível, tinha que tirar milhões de músicas diferentes. Hoje eu toco pra caramba, ainda bem com uma banda de blues que eu gosto pra caramba, né? Então você vai pra um outro lado, tô aqui falando com vocês, que legal pra caramba, sabe? E pra isso, pra viver da música no geral, independente de ser a sua música ou da música como um todo, você tem que estudar, né, cara? Você resolve viver da música como um todo, você tem que estudar. Não tem... Ou é um cara extremamente talentoso, que pega tudo muito rápido e, mesmo assim, se você vai viver da música como um todo, pensando em trabalho, pensando em... E não da sua música específica, você tem que estudar, né, cara? É importante, é muito importante, né, cara? Você vai entrar num estúdio, o cara vai falar, esse solo set que você está fazendo aí, faz em outro lugar. Eu quero que você faça um solo em tal tom, e a música é essa aqui, e vai pegando aí, se vira. O cara põe uma partitura na sua frente e fala, vamos tocar isso aqui. Eu entrei na banda de baile, quando eu entrei em banda de baile pra tocar, eu tive que tirar o repertório, sei lá quantas bandas, umas 80 numa semana, se vira, né, meu? Você quer entrar na banda, ó, o cara saiu, sua chance, né, meu? Se você não tem, sabe, muito... Vamos lá, né? Me meti. Vamos embora, né? Se você tem conhecimento, tudo isso ajuda, né? Você ser um profissional melhor. Estudar, na verdade, o que você gosta. Diferente quando eu ia pra escola, eu odiava ir pra escola e ter aula de física. Era aquilo terror pra mim, né? Tinha que ir, tudo bem, né? Eu já entendo que é importante. Tá? Mas quando você estuda o que você gosta, você quer saber mais, né? Não tem jeito. Você quer estudar mais, você está envolvido naquilo. Pô, né? Não tem fim, né? Eu adoro ouvir jazz, por exemplo. Uma coisa que eu não gostava, não sabia o que era. E eu aprendi a ouvir, né? Eu não toco jazz. Mas é uma outra linguagem. Quando eu ouço aquilo, eu falo, nossa, eu queria tocar assim, eu queria tocar essas coisas que eu não consigo, sabe? Tem um monte de coisa que ninguém sabe tudo, né? Aí você vai, pô, então às vezes eu fico lá estudando umas coisas e tal. E é muito louco, né? Não tem fim, né? Quando a gente faz o que gosta mesmo, estuda o que gosta, você quer saber mais. E aí o caminho natural é esse, né? Uhum. Entrar pra faculdade, você já tá envolvido, tá tentando viver disso. É importante, né? Quanto mais você souber, tiver formação, mais você vai ter chance de se dar bem. O que mais? É isso aí? Uhum. Eu vi que você tem bastante pedais, né? Ah, sim. Qual que é assim, um set ideal, um set básico para você começar a ter um negócio legal, fazer um som legal? A primeira coisa, né? A gente lê revista de guitarra, vê um monte de coisa. Existe um mercado tentando convencer que você só vai tocar bem quando você tiver o pedal que custa X, né? Então a gente não pode se deixar levar, você não pode se deixar levar só pelo lance do consumo, né? Só vai tocar bem se tiver aquela guitarra com aquele pedal. Né? Tocar não substitui nada disso, né, cara? Tocar é tocar, independente do se o cara tem uma guitarra mais simplesinha,
primeiro de tudo, né, cara? Você pode ter um equipamento simples e tocar super bem, se ele estiver regulado, se tiver uma guitarra que não é super cara, porque a gente acha que só vai tocar se tiver aquela guitarra que custa 5 pau, né? E não é nada disso, né? É a mesma coisa, eu preciso ter uma Ferrari, né? Ninguém precisa ter uma Ferrari, né? Né? Preciso ter um carro que funcione, né? Um Uno tá ótimo, né? Vamos dizer, né? Eu quero que pode ter o um meio termo, querer um carro é legal, mas é a mesma coisa, né? Então, mas um set básico pra quem toca rock, por exemplo, blues ou assim, é um pedal de overdrive ou distorção, né, cara? Eu gosto desse... Eu não gosto de pedal de distorção muito forte, por exemplo, porque o som é muito... Não é muito versátil, sabe? Se restringe mais ao metal. É, sabe? Só consegue tocar aquilo, né? Se quiser tocar um AC/DC, o som fica horrível, sabe? Uhum. Tem que, às vezes, usar acorde. AC/DC usa muito acorde mesmo, né? Pra tocar. Acorde mesmo, né? Não é... Não é a mesma coisa, né? Se você usa um pedal muito, uma distorção muito forte, isso aqui desaparece, né? Fica um bolo, né, cara? Então tentar, pelo menos do meu ponto de vista, assim, né? Tentar achar um pedal que seja uma distorção versátil, assim. Você pode tirar ali, ele não vai embolar, você consiga tocar. Por exemplo, esse aqui, né? Que é um overdrive da voz, na verdade, né? Mas dá pra tocar tanto. Se eu regular. É, fica um som mais pesadão. Se eu diminuir o drive dele, dá pra tocar blues, dá pra tocar.